Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil Duas Rodas e sejam também bem-vindos a um quadro Momento da Manutenção. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como executar a troca de óleo de forma simples, tá? Vamos trocar o óleo, o filtro de óleo e vamos colocar aqui um aditivo de metal, tá bom? Um Militec aí na motocicleta. Cara, esse aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês aqui. Tá, esse aqui é muito controverso, tá? Tem gente que gosta, tem gente que não gosta, tem gente que critica, tem gente que fala que estraga a embreagem da motocicleta. É um assunto muito controverso. Eu já falei sobre isso aqui no canal e volto a dizer, isso aí vai depender de cada um. Para mim, a motocicleta, tá? Eu utilizo e nunca tive problemas, tá bom? Nunca tive problemas. Agora depende, tá, de cada um, da manutenção, da forma como é utilizado, da quantidade que é utilizado. Então acho que vai variar muito de motocicleta ou para motocicleta, tá bom, pessoal? Na minha eu utilizo, para quem tem motocicleta igual a minha, no modelo da minha, uma Phase 250, ano 2006 a 2008, eu recomendo, porque é um motor mais antigo, um motor mais pesado, com pouca tecnologia, que utiliza óleo mineral. Se você não sabe qual é a diferença de óleo mineral, sintético e semissintético, aqui no canal tem um vídeo sobre isso. Agora, para quem tem motores mais novos que utilizam óleo sintético e semissintético, aí é um ponto. Para quem utiliza óleo sintético, eu não recomendo. Agora, para quem utiliza óleo semissintético, eu diria até que tem que ser feito uma análise, tá bom, pessoal? Então, isso aqui é um assunto muito controverso. Eu utilizo na motocicleta e nunca tive problemas. Lembrando que eu sempre utilizo a quantidade mínima recomendada aqui, ó, que é 40 ml, não mais do que isso. O indicado é que você utilize 40 ml para cada 1 litro. Minha motocicleta, ela consome 1,5 litro. Então, teoricamente, teria que colocar mais 20% aqui, que seria mais 20 ml aqui. Ou seja, eu teria que botar aqui cerca de 60 ml na minha motocicleta. Só que eu não faço isso, tá bom, pessoal? Eu utilizo somente um frasco desse e me atende muito bem. E eu tenho tido ótimos resultados para minha motocicleta, que é o motor mais antigo. E como eu falei, você vai variar de cada um. Então, vamos lá. Vamos começar agora o processo para trocar esse óleo aí, tá? Aqui o que que acontece? Eu estou fazendo uma improvisação, tá? Porque nem todos os componentes que precisa ter para você fazer uma troca de óleo completa eu tenho, então eu vou improvisando. Então, por exemplo, o reservatório de óleo que eu tenho que dispensar, eu não tenho esse reservatório, eu utilizo uma garrafa PET, tá? Eu pego a garrafa PET, corto ela ao meio, qual eu fiz aqui, ó, deixa eu tirar aqui. Eu corto ela ao meio, tá? Para que o óleo seja colocado nesse recipiente aqui. Desse recipiente aqui, tá? Ele não vai ficar aqui, lógico. Eu pego ele e transfiro para um outro recipiente, ó. Coloco ele nesse recipiente aqui, utilizando, obviamente, um funil para fazer esse tipo de operação, né? Para que na hora de transferir o óleo daqui para cá não gere muito transtorno, tá certo, pessoal? E o que eu quero mostrar para vocês é que esse processo da troca de óleo é um processo simples que você mesmo pode fazer na sua casa, na sua residência, com poucos recursos. Não precisa de muito, basta um pouco de criatividade. Um ferramental adequado, você consegue executar a troca de óleo. Primeira coisa, eu vou soltar o bujão do parafuso do cárter ali. A minha motocicleta, ela consome 1,5 litro de óleo. Na verdade, é 1,450 ml de óleo. Quando você troca o filtro, que fica aqui, ó, aí é recomendado que você coloque 1,5 litro. Porque quando você coloca 1,450 ml, o óleo tem que circular pelo motor e ele vai passar pelo filtro. E aí o filtro está seco, para ele lubrificar o filtro todo, ele vai consumir uma quantidade de óleo. Então, o que que eu costumo fazer? Eu lubrifico o filtro todo e depois eu coloco o filtro aqui. Facilita na hora que você colocar o óleo novo, o filtro já vai estar totalmente lubrificado com óleo novo, óleo limpo. O óleo todo escorrendo. Agora eu vou levantar um pouquinho a moto para que caia o restante do óleo. Olha lá, pessoal, tá vendo? Vai caindo de forma tranquila aqui dentro. Ó, eu vou balançando um pouquinho ela, ó. Eu vou balançando um pouquinho ela para que o restante do óleo caia, ó. Deitei para cá e aí o óleo vai caindo. Porque sempre fica um pouco mais de óleo, tá vendo? Olha lá.
Enquanto esse restante de óleo vai descendo, nós vamos abrir ali o reservatório do filtro de óleo, tá? Para que a gente já possa já fazer com que aquele óleo que está lá no filtro já seja eliminado, né? Vamos lá. Bom, aqui fica o filtro de óleo. Para essa atividade aqui, eu sempre utilizo um pedaço de pano, tá? Para sempre poder limpar e não deixar o óleo escorrer pelo motor. Para essa atividade, vamos utilizar uma chave Allen. Essa chave Allen é uma chave Allen 4, tá bom? Vou soltar os parafusos aqui. Beleza, a gente vai soltando os parafusos. Eu vou pegar agora esse pano aqui, que é um pano que eu utilizo justamente para isso, tá? Para ser usado em situações como essas, que você está trocando óleo, você precisa limpar. E um pedacinho pequeno, não precisa ser um pedaço grande. Eu vou colocar ele aqui embaixo, ó. Porque querendo ou não, pessoal, sempre cai, sempre derrama uma quantidade de óleo daqui do filtro. Então o máximo que eu puder evitar que esse óleo derrame ou escorra pelo motor, por quê? Uma vez que esse óleo escorre pelo motor, esse óleo pode vir para cá e pode cair na roda, na hora que eu estiver pilotando. Enquanto isso, o restante do óleo está escorrendo ali no reservatório. Uma dica para você quando trocar o filtro, para você não confundir o parafuso daqui com o parafuso daqui e vice-versa, é sempre vocês colocarem ele em ordem. Como eu tirei o primeiro parafuso, eu vou colocar ele de um lado, o do meio vai ser colocado um pouco mais embaixo, e esse terceiro aqui também é um outro parafuso maior. Eu vou colocar ele aqui, ó. Um assim, um abaixo, um acima. Porque eu sei que na hora que eu estiver montando, eu sei que o primeiro vai vir para cá, o segundo para cá e o terceiro para cá. Então, a mesma forma eu montei aqui, tá? Então, vamos lá. Agora que nós já soltamos os parafusos do filtro, vamos tirar agora a tampa. Ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tirei a tampa do filtro. Aqui ele tem um ringue de borracha, ó. Eu vou tirar esse O-ring aqui, porque ele também vai ser substituído por um outro, tá? E vou tirar o filtro, propriamente dito, ó. Só que o filtro, ele vai escorrer um pouco de óleo. Deixa eu ver se assim, consigo mostrar para vocês. Talvez o reflexo da luz fique muito forte, tá? Mas esse aqui é o filtro. É o filtro antigo. Eu vou tirar o filtro antigo, vou deixar ele aqui do lado. E aqui dentro, pessoal, fica uma quantidade de óleo, ó. E eu vou pegar esse pano aqui, que é o pano que eu peguei para absorver o óleo, que iria cair daqui, mas não chegou a cair porque eu escorri bem o óleo. E vou limpar essas galerias aqui dentro, ó. Esse pano aqui é um pano descartável, que eu não vou reutilizar ele. Então, eu vou simplesmente colocar ele aqui, ó, para absorver todo o óleo que está lá dentro, ó. Então, o objetivo é tirar o máximo de óleo antigo que você tiver dentro do seu sistema de óleo. Ó, o máximo que você puder secar, tirar, desobstruir, trocar o óleo velho, né, na prática, né, por um óleo novo, o máximo que você puder tirar é excelente. Ó, ó lá. Totalmente limpo, sem resíduo do óleo velho. Tem até um pouquinho ali, mas é tão insignificante. Então, deixa eu mostrar aqui, tem um outro ringue aqui. Ó. Esse outro ringue aqui também tem que ser substituído. Vou tirar ele aqui. Bom dia. Ele até caiu, ó, tá vendo? Mas aí eu tirei ele aqui, porque eu vou colocar outro. No filtro de óleo novo, ele vem esse O-ring aqui e vem o O-ring principal, que é o daqui. Então vamos lá, deixa eu pegar logo o filtro novo pra você. Bom, pessoal, o filtro de óleo que eu utilizo é esse aqui, ó. Esse filtro da Veda Motos aqui, que ele é compatível com Phaser 250, com a Lander e com a XTZ250. Esse aqui é o código do filtro, tá certo? E vocês podem estar utilizando esse aqui. Eu uso o da Veda Motos, mas tem da Scud, tem o original da própria Yamaha. Para mim, o que eu tenho utilizado é o da Veda Motos e tem tido bons resultados com esse filtro aqui. Na verdade, eu nunca tive nenhum resultado negativo com esse filtro aqui não, tá bom, pessoal? Então vamos lá. Simplesmente agora, eu vou abrir o filtro. Desculpa, porque eu estou usando uma mão só, tá, pessoal? E ó, dentro do filtro vem o O-ring novo e vem o pequenininho. Deixa eu mostrar para vocês lá dentro, ó. Então o que nós vamos fazer logo de cara? Eu poderia simplesmente pegar e colocar o filtro aqui dentro, ó. Colocar. Só que o que acontece, pessoal? Quando você coloca o filtro novo aqui dentro e você liga a motocicleta, o óleo tem que circular por todas as galerias para depois entrar no filtro, ser absorvido pelo filtro de óleo, passar pelo filtro de óleo para que depois ele tenha uma boa eficácia. Então eu costumo fazer assim, tá? Antes de colocar o filtro de óleo dentro aqui do reservatório, do local específico, eu costumo sempre umedecer o filtro de óleo com óleo novo, para que
ele já tem a quantidade de óleo necessária para quando entrar em funcionamento, ele não ter que primeiro absorver todo o óleo do motor para depois entrar em funcionamento. Então vamos lá para mostrar como é que eu faço. Primeiro eu pego o óleo, o filtro, tá? Pego a quantidade do óleo e vou umedecendo, tá? Deixa eu ver se a melhor imagem que fica aqui para vocês. E vou umedecendo aqui dentro, ó, o óleo com o filtro novo, ó. Óleo novo, filtro novo. E aí eu vou colocando uma quantidade aqui, ó. Porque aí a moto, quando entrar em funcionamento, não vai ter problema de ter um filtro seco para depois esse filtro ficar umedecido com óleo, para depois entrar em funcionamento, né? Óleo novo, vai correndo, óleo novo, até ele começar a escorrer, pessoal. Tá bem umedecido com óleo novo. Ó. Então coloquei bastante óleo novo aqui dentro e agora o filtro está umedecido. Agora vamos colocar lá dentro do reservatório. Lembrando que a posição dele, ó, tá, pessoal? A posição desse reservatório aqui, ó, ele é assim, ó. Ó, essa parte aqui, ó, aberta, ela vem para fora, tá? Essa parte aberta vem para fora. Coloquei aqui o filtro de óleo já com óleo já umedecido de óleo, ou seja, não vai rodar seco. Vou pegar agora o ringue pequeno e vou colocar ele aqui em cima. Coloquei o ringue novo aqui. Agora vou pegar a tampa daqui do reservatório e vou passar um pano nela para fazer uma pequena limpeza nela. Pronto, pessoal, limpei o máximo que eu pude aqui dela. E agora vou pegar o ringue e vou colocar aqui, ó. O ringue novo. Bom, pessoal, eu tô com uma mão só aqui. Eu vou precisar soltar a câmera aqui para poder colocar o parafuso. E aí eu já volto aqui para continuar aqui com vocês. Lembrando, pessoal, que você não precisa dar um aperto até espanar a rosca do parafuso não, tá? Aqui não precisa disso tudo não, tá? Você vai prender e não vai ter esse problema. Tá tudo limpinho aqui, não escorreu, não melecou, não sujou tudo, lambrecou tudo de óleo. E você já pode continuar a sua atividade. Agora, pessoal, que o óleo praticamente já escorreu todo, tá? Vou mostrar para vocês isso aqui, ó. Esse aqui é o parafuso do botijão do cárter. Algumas motocicletas, não todas, possui essa arruelazinha aqui, ó. Pessoal, muito cuidado com essa arruela aqui, ó, para não empenar, para não perder, porque essa arruela aqui ela é muito importante. Ela que evita que na hora que você dê o aperto no cárter, não fique escorrendo óleo e fique marejando óleo. Então, muito cuidado com essa arruela aqui, ó. Alguns motociclistas não sabem que a sua motocicleta possui essa arruela aqui, ó. Pelo menos todas as vezes, independente do ano, de 2005 a 2022, possui essa arruela aqui. Então, quando for trocar o óleo da sua motocicleta, muito cuidado com essa peça aqui, ó, para vocês não perderem. E aí, continuando aqui a nossa troca de óleo aqui, tá? Eu já limpei esse parafuso, já coloquei a arruela já no lugar e agora eu vou colocar ela lá no botijão do cárter. E aí vamos lá, vou colocar aqui o parafuso aqui. Lembrando que eu tô com a mão só, então pode ficar ruim a imagem aí para vocês, tá, pessoal? E principalmente que eu tô utilizando a mão esquerda para poder fazer o aperto aqui e eu não sou canhoto, então sou destro, então fica um pouquinho mais complicado, mas não tem problema não, nada que dificulte o entendimento de vocês. Lembrando que para esse aperto aqui, ó, pessoal, vocês não precisam apertar como se tivesse estrangulando, sabe, o parafuso. Vocês vão dar um aperto firme, porém não é aquele aperto que vai travar, ó, o parafuso do cárter, caso vocês precisem trocar na próxima vez. Ó, aqui ficou limpinho, tá vendo? Daqui a algum tempo vocês olhem para verificar se está marejando o óleo aqui. Se tiver marejando, vocês deem mais um apertozinho, tá? Primeira coisa, verifiquem para ver se o parafuso não entrou de forma que ele fique espanado. E a segunda forma que você vai fazer é dar um aperto. Se ele entrou espanado, vocês tirem o parafuso e coloquem ele de forma correta. Se ele não entrou espanado, ele entrou correto, então verifique se vocês deram um aperto suficiente para que ele não fique pingando, não fique marejando, não fique melado, ó. Agora sim, pessoal, nós já descemos todo o óleo do motor, já trocamos o filtro de óleo, já fechamos o reservatório de óleo aqui embaixo e agora, propriamente dito, vamos trocar o óleo. Para isso, você pode usar uma chave de bico com um alicate. Aqui eu vou usar uma chave de bico. Ó, abri sem muito esforço e vou tirar aqui, ó, a tampa do reservatório de óleo. Já abrimos o reservatório de óleo aqui, já colocamos um funil aqui e agora vamos colocar o óleo propriamente dito, né? 1,5 litros.
Aí agora, vamos colocar aqui o condicionador de metal. Como eu falei anteriormente, são 40 ml para cada 1 litro. Aqui no canal já tem um vídeo falando sobre isso. Tem muita gente que não concorda, tem muita gente que acha que não é bacana, traz problema para a motocicleta, dá problema no disco de embreagem da motocicleta. Mas eu já falei, pessoal, antes de qualquer coisa, antes de vocês ouvirem comentar que deu problema, procuro saber se as especificações do produto é compatível com a sua motocicleta, né? Então você não vai comprar um bom produto sem saber se ele serve, para que ele serve e como ele vai funcionar na sua motocicleta. Então leia primeiro o manual, procure informações referente ao fabricante para saber se vai servir ou não. Eu já falei aqui para vocês, eu utilizo o Militec na minha motocicleta porque a minha motocicleta é uma motocicleta antiga. E por ser uma motocicleta antiga, 2007/2008, é um motor com pouca tecnologia, um motor um pouco mais pesado, um motor cansado. E eu preciso, e além disso, eu utilizo na minha motocicleta óleo mineral. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó. Então, por essas características que eu utilizo o Militec na minha motocicleta. Ó. Tem até a tampinha aqui, um lacrezinho aqui escrito Militec 1. Porque ele se propõe, tem me atendido extremamente bem. Então vamos lá, vamos colocar aqui esse produtinho aqui na motocicleta. Militec 1, condicionador de metal. E agora vamos colocar mais meio litro de óleo aqui, porque essa motocicleta aqui consome 1,5 litro. E agora, pessoal, mais meio litro de óleo na motocicleta agora. Beleza. Aqui, 15 ml. Ótimo. Agora, a gente tem aqui dentro da motocicleta, aqui dentro do motor dessa motocicleta, 1,5 litro de óleo mineral Motul. E agora vamos tampar o reservatório de óleo. Vou pegar o alicate de bico e dar só um pequeno aperto. Não precisa ser nada muito forte. Pronto, pessoal. Troca de óleo feita. Essa troca de óleo não foi troca de óleo estilo concessionária de motocicleta, tá? Essa foi uma troca de óleo caseira, que eu utilizei poucos recursos ou quase nenhum. E o derramamento de óleo que eu tive, máximo, olha só, foi esse aqui, ó, que marejou um pouquinho na hora que eu tirei o botijão do cárter. Olha só, com poucos recursos eu consegui fazer uma troca de óleo simples, que não ficou tudo melecado aqui, tá? E não desperdiçou o óleo velho caindo, molhando, melecando tudo. E eu ainda tenho aqui, ó, com pouco recurso, que apenas utilizei uma garrafa PET para esse óleo aqui, ó. Tá aqui. E esse óleo aqui, eu vou passar para essa garrafa aqui, agora. E esse aqui, eu vou dispensar ele em algum local apropriado. Então, com isso, pessoal, eu quero mostrar para vocês que vocês conseguem executar uma troca de óleo simples, independente de ser homem ou mulher. Se você é mulher e tem dificuldade para abrir esse botijão aqui, eu acho que a maior dificuldade vai ser essa. Para abrir o cárter aqui, você pode pedir um amigo, pode pedir um vizinho, um pai, um marido, um namorado, para que ele abra o botijão do cárter e você mesmo execute a troca. Sempre possível, utilize luva para poder fazer esse tipo de atividade, tá bom, pessoal? Isso é importante também. Eu utilizei um funil caseiro que você compra em qualquer local, que eu paguei R$4, dependendo de onde você morar, você consegue encontrar até mais barato. Utilizei uma garrafa PET porque eu não tinha um reservatório de óleo adequado, então eu cortei uma garrafa PET aqui para poder receber o óleo velho aqui, ó. E esse mesmo óleo velho, eu vou repassar ele para a garrafa do óleo que eu utilizei na minha motocicleta e vou dispensar ele em local adequado. Então é simples, pessoal, essa troca de óleo você pode fazer ela de forma tranquila, de forma simples. E é assim que eu fiz, pessoal. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, já se inscreve no canal, deixe seu like, ative o sininho para receber notificações, já que toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal, vocês vão receber em primeira mão. E claro, eu sempre falo isso, deixe o comentário de vocês, porque o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas como esse aqui. Até o próximo vídeo e fiquem todos com Deus.